Oi, pessoal. Sou Carla Moura, professora formadora de matemática do Prevup. Nesse vídeo, iremos recordar como representar um número fracionário e um número decimal na forma de porcentagem. Bem, pessoal, então nós iremos representar os números fracionários e decimais na forma de porcentagem. Então, vamos considerar aqui o exemplo do número 2 quintos. Eu sei que esse número eu posso transformá-lo em porcentagem, né? Então, para isso, eu vou multiplicar por 100. Então, nós vamos ter 2 vezes 100, 200, dividido por 5, porque aqui nós vamos ter o um numerador aqui, 1, então 5 vezes 1, 5, o que nos dá uma porcentagem de 40%. Então, nós temos também um exemplo de uma outra fração, por exemplo, 25 sobre 75. Nesse caso aqui, é preferível que realizemos a simplificação, né, antes de fazer esse processo de multiplicar por 100. Então, eu vou simplificar por 25, porque dá para dividir os dois números aqui por 25. Então, eu vou encontrar 1 sobre 3. E aí, eu faço a multiplicação por 100. Então, vamos ter 100 vezes 1, 100. E 3 vezes 1 aqui, 3. Nós vamos ter 100 dividido por 3. Essa divisão, vamos encontrar o número 33,33, 33, que vai ser uma dízima periódica, certo? E aí a gente pode trabalhar com aproximação. Isso daqui vai ser aproximadamente 33, vamos aproximar para uma casa só, 0,3%. Porque como esse número aqui, a segunda casa decimal, ela é menor do que 5, então, vamos deixar essa daqui apenas com valor 3. Se fosse um número maior que 5, maior ou igual a 5, e aí a gente iria colocar 33,34, certo? E aí essa daqui ia ficar 33,4, né? Porque esse número aqui iria para 4, essa casa decimal, tá certo? E agora a gente vai trabalhar com um número decimal. 0,25. Então, eu quero transformar esse número decimal em porcentagem. Eu sei que 0,25 é 25 sobre 100, né? Na forma de fração, certo? Porque aqui é 25 centésimos. Então, isso daqui, já de imediato, eu posso dizer que é 25%, né? Ó, vejam, 25 por 100. Agora, se eu tiver 0,2, 0,2 é a mesma coisa de 2 décimos, né? Então, como aqui não está sobre 100, eu vou multiplicar aqui por 100 e vou ter 200 sobre 10, que vai dar, simplificando, né, por 10, vai ficar 20%. Espero que esse vídeo tenha te ajudado a recordar a representação de um número na forma de porcentagem. Desejo sucesso para vocês!